Ó, pra quem não sabe, né, fazer um vídeo rápido aqui, beleza? Pra quem não sabe, amortecedor do Corsa, Celta e esses outros carros tem posição de montagem. Monza tem posição. Por quê? Se montar errado, não dá cambagem, fica uma loucura, né? Então geralmente eles têm uns pratos, tá? Tem uns pratos e esse prato tem posição, beleza? Eu ia dar um talentinho em geral aqui, mas o cliente precisa do carro, então eu vou liberar o carro rápido para ele, né? Então não tem jeito. O que influencia na manutenção eu faço. O que não influencia, eu não, que nem por exemplo, se fosse um serviço que tivesse com tempo, eu ia limpar tudo, né? Só que é um serviço aqui que tô fazendo mais rápido, que não precisa do carro, né? Mas o vídeo não pode faltar tempo para fazer o vídeo não, beleza? Ó, mão de obra barata, o cara te cobra baratinho lá para fazer esse serviço aí. Detalhe, esse carro aqui tava com a marcação, um furo fora. O que eu faço? Marco aqui a posição, né? Marco a posição e coincide aqui, ó. Aqui nessa posição desse rumo branco, aqui dentro tem um furo. Esse furo do prato superior bate com o prato que vem no amortecedor, tá? Se não fizer isso, o carro fica com a cambagem muito fora e às vezes não dá nem para voltar, beleza? Então fica essa dica aí. Mão de obra barata, às vezes acaba saindo caro. Que nem eu falo, caro não é fazer. Caro não existe mão de obra cara. Caro é fazer mais de uma vez o mesmo serviço. Beleza? Então vou terminar esse serviço que vou entregar. Não, ó, eu deixo bem clara essa peça aqui, ó. Eu não monto, eu não faço serviço sem essa peça para depois o cliente não ficar no meu pé. Beleza? Trocou. Gente, é novo. Batente e kit e a coifa, né? O famoso kit coifa batente. Beleza? Porque é a falta disso aqui que estoura o seu amortecedor. Você acaba trocando seu amortecedor de forma prematura. Beleza? Então fica mais uma dica aí, mais um vídeo rapidinho. Se serviu para alguém, deixa um like, se inscreve e deixa aí sugestão de vídeo. Se tiver uma pergunta, deixa aí no comentário aí que eu vou fazer um vídeo conforme a sugestão. Beleza? Só força, vou terminar o trampo aqui e entregar o carro pro rapaz. Deus abençoe todo mundo.